Quem vai fazer é a dona Terezinha, né? É, na live não. Não, eu não. É ela. Não, eu não sei qual é. É a receita dela, receita da Fátima, da avó da Fátima. E a Fátima não quer falar a receita, vai. Não. Isso aí é a goma? O que, que é? Não, gordura. Não, é gordura. Ah, é gordura. É uma tarefa. É a banha. Nossa, vai ser com banha, vai ser de verdade hoje, então. Vai. Meu papo é de verdade, eu. É. A goma tá, a goma tá aqui, é bem fininha. Já vão rolar mais fininha. Mas peraí, gente, vocês não vão usar tudo isso aí, né? Não. Não. Ah, bom. Vamos fazer, pro bairro inteiro. Nossa, não, vou rolar. Não, agora foi mais água. Não, acho que nem vai precisar. Já tá no ponto? Eu acho que tá quase. Ai, depois eu vou comer uma massinha escondida. É bem, tá bem, pra mim tá meio duro. Pra, tá, pra mim. Eu tô força. Então, é porque... Mas quer que eu mostre um pouco? Não, daí, pode, vai, vai. Ô, dona Terezinha, pra senhora fazer isso aí, a mesa tinha que estar um pouquinho mais baixa. Eu sou baixinho. Aí a senhora descarregava o peso seu. É, aqui tá meio alto pra mim. Ô, comadre, sente aí pra ver se tá igual da outra vez. Pode ser mais bonito. Não, de moda. Moda? Vê, eu acho que tá meio durinho, mais durinho da outra vez, tá? Então precisa amar um pouquinho d'água. Pinguinho. Só um pouquinho. Ai, que delícia de massa, olha isso. É carinha agora, tomate. Eu não lembro se ela falou que dava pra guardar essa massa no congelador. Dá. Não, no congelador não. Não. Na parte de baixo. Dá pra guardar uns dias. Eu já guardei até mais de 30 dias. Ah, é? É. Num plástico. Num saquinho, né? É. Aí pode guardar sossegado. Pra quem gasta pouco, vai querer fazer de 1 quilo, pra tá fazendo pouquinho é ruim, né? Isso aí dá pra fritar também? Dá. Dá. Só que ele cresce, cuidado. Cresce demais. Ele cresce demais. Espirra. Pra fritar. Deixa pra lá, vai. Pra fritar, vocês têm que ter muito cuidado. Porque espirra. Espirra. Você tem que colocar numa bola fria. Isso, não fria, pode... Fria, morno. É. Aí você espera crescer ali, vai mexendo, aí você coloca lá no fogo. A hora que você vai colocar outro bolinho, você tira do fogo e eu coloco uma vasilha grande assim com uma água. Você dá uma esfriada aí no óleo? Eu coloco a vasilha que tá gordura dentro da água e coloco os bolinhos de novo. Cada etapa tem que fazer isso, porque senão é perigoso. Senão é perigoso, né? Eu nunca explodi o bolinho comigo, não. Mas só sempre faz assim, né? Sempre, mas enrola bem fininho. Ah, ficou maravilhoso a nossa massa. Vocês vão fazer almoço agora ou não? Vai. Aí depois tem que buscar a folha de banana, né? É. Ah, isso aí vai ser assado em cima da folha de banana? É. Aí sim. Na companhia de banana. Beleza. A traquinagem, desde catando banana, folha de banana, né? Eu vou lá, falar em banana, eu vou comer uma bananinha aqui. Posso comer essa banana? Pode. Essa faca. Mas esse chapéu que tá caindo na minha mesa. Olha cada folha linda. Não gosto, mas eu gosto.
Olha. Então não é qualquer folha, né? É, tem que ser a folha inteira, porque senão não dá pra enrolar, né? Pra biscoito. Tem que ser possível. Aquelas que acabou de sair, mais ou menos? É, é. Mas justo a mais baixinha que vai cortar? Aí a baixinha aqui que é. Aí você corta aqui, ó. É que é uma aranha, viu? Pera aí, menina. Calma, calma. Tem uma aranha. Aranha é proteína. É. Saiu já. Essa que tá limpa, né? Não caiu na sua. Ah, pode pra limpar. Vocês vão lavar a folha? Vai. Passa um pano. Lavar? Não, passa um pano. Pano. Se fosse a Alexandrina, ela lavava. Capaz. Ela lava. Lava? Ah, tu não. Só passa um pano. E se eu não estiver olhando, ela lava com detergente ainda. Ah, capaz mesmo. Olha, aqui tem uma mulher que lava frango com detergente. Tem, mas tem mesmo. Ah, cara. Quer cortar? Deixa eu ver se eu sei. Passa e vai de uma vez. Aí. Isso. E vocês usam a parte de baixo ou a parte de cima para encostar com a coisa? Essa parte essa mais verde. Essa aqui. É o mais verde que não tem o pozinho, né? É, é. Nossa senhora, parecendo um pouquinho de rampa. Tá aparecendo mesmo. Meu Deus do céu. Ah, agora gostei, primeiras visitas. Quer, Chico? Quero. Eu quero. Não, eu quero esse pedaço aqui. Nossa. Nossa. Tá bom, tá? Tá bom. Magarinho ficou bom. Bom e bonito, né? Delicioso. Bem caprichado. Colar é. Ó, parabéns para as biscoiteiras, tá maravilhoso. Tá, tá bom? Bom demais.